Mestre amado Jesus, obrigado por mais esse dia, por tudo que o Senhor nos deste, que nos ilumine, que nos proteja, que nos ampare ao longo da semana, nos dando muita força e coragem para seguirmos adiante. Que ilumine o nosso lar, o lar de todos que estão assistindo, que o lar possa ser abençoado. Ficai sempre conosco, Senhor, hoje, agora e todo sempre. Que assim seja. Nós vamos pedir para Gra ler também uma página do livro Passos de Luz, para que nós possamos fazer uma reflexão da mensagem que foi aberta ao acaso e que a espiritualidade escolheu para as nossas reflexões na tarde e noite de hoje. Do livro Passos de Luz, de André Luiz Querini Vilar. Prudente. Toda autoiluminação tem seu preço, seu esforço e sacrifício. Ontem você ouvia sobre o sacrifício e ficava amedrontado por achar que exigia muito. Hoje compreende que esse sacrifício está em vencer a si mesmo. Hoje pode interpretar como sacrifício os desvios, os desafios cotidianos pelos quais está passando. Seja prudente ao analisar a vida, justo ao lidar com os problemas e misericordioso com todos que exigem de você paciência e tolerância. Um trechinho de Mateus agora. Todo aquele, pois, que escuta essas minhas palavras e as pratica, assemelhá-lo-ei ao homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. Que assim seja. O homem prudente. É difícil nós compreendermos os ensinamentos de Jesus. Nos grupos de estudo da nossa casa, do Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, do Núcleo Chico Xavier, nós temos sempre o hábito de dizer que entender o Evangelho não é difícil. O difícil é viver o Evangelho. Falamos no tempo religioso da caridade, ficamos uma hora e meia na nossa casa de oração e quando saímos, vemos alguém caído na rua e sequer perguntamos o que necessita. Então nós percebemos que conhecer o Evangelho e falarmos das passagens de Jesus é fácil. O difícil é nós sermos prudentes, como nosso querido André Luiz nos coloca no dia de hoje, e começarmos a realizar, ou melhor, a idealizar o trabalho de Jesus, interiorizando em nosso coração. Nós somos muito exterior, ou seja, da boca para fora. Nós precisamos interiorizar, fazer com que o Evangelho saia de dentro de nós. Nós vamos pedir a Soraya para também fazer uma leitura desse livro Passos de Luz, também para as nossas reflexões. Família, família é dádiva bendita que Deus concede para o crescimento do ser humano. No convívio com os familiares é necessário vê-los como pessoas que precisam de atenção, carinho e amor. Família nada mais é que troca de experiência, aprendendo e crescendo sempre. Uma passagem de Paulo. Aprendam primeiro a exercer piedade para com a sua própria família e a recompensa de seus pais, porque isto é bom e agradável diante de Deus. Eu fico aqui imaginando o quanto o nosso querido André Luiz, nas suas inspirações do seu amigo espiritual que lhe acompanha, escolhendo como a primeira lição a família. A família num planeta evoluído, logicamente passa a ser a célula mater. Mas isso não ocorre no nosso planeta, porque ainda vivemos um mundo de provas e de expiações.
Eu me lembro que numa das revistas espíritas de 1862, um dirigente de uma casa espírita de uma cidade manda uma mensagem, uma carta ao nosso querido mestre Allan Kardec, perguntando a ele sobre o que era realmente provas e expiações, porque ele não conseguiu explicar para os companheiros e houve. Não houve um entendimento, melhor dizendo, sobre o assunto. E Kardec faz uma abordagem, pois na revista Espírita, que o mundo de provas e expiações é o mundo que nós vivemos, o mundo físico e o mundo espiritual. As provas são realizadas no nosso dia a dia. São provas de toda a ordem, que podem ser provas no sentido daquelas dificuldades que teremos que passar, o que nós chamamos do mundo kármico, mas nós também temos as provas que poderemos escolher para encontrar uma evolução mais rápida, que é o capítulo que nós vamos falar hoje sobre a beneficência. Por outro lado, explica Allan Kardec que o mundo de expiações é a nossa vivência no mundo espiritual, ou seja, é quando nós, no mundo espiritual, vamos colher e vamos refletir. É aquela questão do Livro dos Espíritos, questão 621, onde está escrito a lei de Deus e os Espíritos nos respondem na consciência. É lá que nós vamos estar diante da nossa própria consciência. E ele faz uma abordagem lindíssima, que depois de cairmos em si, e aí nós vamos também, no Livro dos Espíritos, recorrer à questão da reencarnação, quando Kardec diz que tem a reencarnação programada e a reencarnação compulsória. Depois ele trata de uma questão sobre a reencarnação missionária, que entra Chico Xavier, que entra Gandhi, que entra São Francisco de Assis, Vicente de Paulo. São essas criaturas que passaram pela Terra com um compromisso mais apropriado, já sabiam o que iriam acontecer com eles e quais seriam as suas obras. Mas no restante, nós reencarnamos dessas duas condições, reencarnação programada e reencarnação compulsória. A programada não quer dizer sinônimo de êxito, não, pelo contrário. Nós vamos ter uma pequena consciência das dificuldades que haveremos de passar na Terra. Mas se vamos sobreviver ou não, se vamos ultrapassar ou não, é difícil dizer, porque nós temos o livre-arbítrio. E nós vamos, diante disso, ver no segundo livro, Os Mensageiros, de André Luiz, né, onde ele fala dos espíritos que vieram numa reencarnação programada e falharam, no começo do século passado. Por outro lado, há muitos que reencarnam de uma maneira compulsória, tendo o véu do esquecimento, para tentar ter uma nova oportunidade, ter um novo início, para que ele possa ter uma nova oportunidade no campo da evolução. Então aí ele volta, sai das expiações, que é o seu mundo transitório, ou seja, o seu mundo real, que é o mundo vivido no plano espiritual, e ele vem para o mundo transitório, que é a reencarnação. E aqui ele vai ter as provas inerentes àquilo que ele passou ou aquilo que ele fez. Então é muito interessante analisarmos esse mundo de provas e expiações, que as provas são as nossas idealizações no campo do bem, no campo do mal aqui na Terra, e as expiações são aquelas que nós expiamos no mundo espiritual, nas nossas preocupações para projetar a nossa nova existência. Nós vamos hoje, do Evangelho segundo o Espiritismo, desse capítulo apaixonante, que também foi aberto ao acaso, o capítulo 13º, que a mão esquerda não saiba o que faz a direita. O capítulo é a beneficência. Nós temos vários itens, mas o item que nos foi escolhido pela espiritualidade, no livro aberto ao acaso, é uma mensagem de Cáritas, martirizada em Roma, Lyon, 1861. Chamo-me
caridade. Sou o caminho principal que conduz a Deus. Segui-me, porque eu sou a meta a que vós todos deveis visar. Fiz nesta manhã o meu passeio habitual, e com o coração magoado, venho dizer-vos, ó meus amigos, quantas misérias, quantas lágrimas, e quanto tendes de fazer para secá-las todas. Inutilmente, tentei consolar as pobres mães, dizendo-lhes ao ouvido, coragem, a corações bondosos que velam por vós, que não vos abandonarão. Paciência, Deus existe, e vós sois as suas amadas, as suas eleitas. Elas pareciam ouvir-me e voltavam para mim os seus grandes olhos assustados. Eu lia em seus pobres semblantes que o corpo, esse tirano do espírito, tinha fome, e que se as minhas palavras lhe tranquilizavam um pouco o coração, não lhes saciavam o estômago. Então eu repetia, coragem, coragem. É uma pobre mãe, muito jovem, que amamentava uma criancinha, tomou-a nos braços e ergueu-a no espaço vazio, como para me rogar que protegesse aquele pobre e pequeno ser, que só encontrava num seio estéril alimento insuficiente. Mais adiante, meus amigos, vi pobres velhos sem trabalho e logo sem abrigo. Atormentados por todos os sofrimentos da necessidade e envergonhados de sua miséria, não se atrevendo, eles que jamais mendigaram, a implorar a piedade dos passantes. Coração empolgado de compaixão, eu, que nada tenho, me fiz mendiga para eles e vou para toda a parte estimular a beneficência, inspirar bons pensamentos aos corações generosos e compassivos. Eis porque venho até vós, meus amigos, e vos digo, lá embaixo, há infelizes cuja cesta está sem pão, a galera sem fogo, o leito sem cobertas. Não vos digo o que deveis fazer. Deixo a iniciativa aos vossos bons corações, pois se eu vos ditasse a linha de conduta, não teríeis o mérito de vossas boas ações. Eu vos digo somente, sou a caridade, e vos estendo as mãos pelos vossos irmãos sofredores. Mas, se peço, também dou, e muito. Eu vos convido para um grande festim, e ofereço a árvore em que vós todos podereis saciar-vos. Vede como é bela, como está carregada de flores e de frutos. Ide, ide e colhei. Tomai todos os frutos dessa bela árvore que se chama Beneficência. Em lugar dos ramos que arrancardes, porém todas as boas ações que fizerdes, elevarei a árvore a Deus, para que ele a carregue de novo, porque a beneficência é inesgotável. Segui-me, pois, meus amigos, a fim de que eu vos possa contar entre os que se alistam sobre a minha bandeira. Sede intrépidos, eu vos conduzirei pela via da salvação, porque eu sou a caridade. Caritas traz uma mensagem lindíssima, logicamente baseada no Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Nós estamos encontrando essa mensagem no capítulo 13, que a mão esquerda não saiba o que faz a direita. É um prenúncio daquilo que nós iríamos encontrar no capítulo 15, quando nos diz que fora da caridade não há salvação. Essa mensagem foi trazida pelo próprio Paulo, que há 2000 anos, naquilo que nós chamamos do Novo Testamento,
traz uma mensagem dizendo para nós que fora da igreja não há salvação. Ou fora do templo não há salvação. Lógico que Paulo talvez falava de uma maneira espiritual, é o templo espiritual de nossas almas. A caridade, essa palavra tão decantada por todos os cantos, mas ao mesmo tempo tão difícil de sermos ou de vivenciarmos. É natural que nós, no mês de dezembro, eu digo sempre que Jesus desce mais perto da terra, da crosta, e nós ficamos mais sensíveis quando nós entramos em janeiro. Nós, logicamente, começamos já a nos preocupar com o nosso eu, com a nossa família. Sequer lembramos que demos uma cesta básica ou um brinquedo para uma criança carente em dezembro. E nós voltamos a ser as mesmas criaturas até que chegue dezembro e que nós sejamos tocados novamente pela fagulha da caridade. O que é o planeta Terra? É um planeta de mundo de provas e expiações. Ou seja, vamos reencarnar quantas vezes forem necessário. Teremos as provas no âmbito físico e depois teremos as expiações no mundo espiritual, como Allan Kardec chamava do mundo de erraticidade. As oportunidades novamente serão dadas, nós voltaremos ao círculo carnal. E é interessante que se ontem fôssemos na condição de pobres do ontem, hoje nós viemos na condição um pouco melhor. Não para satisfazer o nosso ego, a nossa vaidade, mas para podermos aprender a ajudar o outro, dos quais no íntimo de nossa alma lembramos as dificuldades que um dia tivemos. Deus, na sua infinita bondade, é justo para com a sua criação. Nós reencarnamos diante da nossa necessidade. E o que é a nossa necessidade? É interessante, essa semana estávamos no centro, no momento da sopa, quando nós fazemos num determinado momento, num determinado horário, o Evangelho. E caiu a verdadeira propriedade. Nós estávamos ali refletindo sobre a verdadeira propriedade quando os companheiros foram comentando e diziam que nós não vamos levar nada deste mundo. Estávamos ouvindo as pessoas atentamente quando no final o nosso Dr. Marco Antônio, nosso benfeitor espiritual, nos dá uma versão muito interessante nos nossos comentários. Porque ele dizia que não é bem assim. Quando nós desencarnamos, nós levamos sim para o mundo espiritual, para o mundo de expiações, os nossos bens materiais, que nós ainda julgamos pertencer a nós. Ficamos presos à casa, ficamos presos a uma fazenda, ficamos presos a um sítio, ou como diz o nosso irmão português, a uma quinta. Ficamos presos ao carro, ficamos presos a dinheiro que está guardado nas instituições financeiras. E nós ficamos no mundo de expiação, já vivendo no plano espiritual, apegado àquilo que nós julgamos ser nosso. Não há um desapego momentâneo, não há um afastamento. O espírito fica muito tempo ligado ainda a essas condições. Por outro lado, o que é a verdadeira propriedade, senão aquilo que nós conquistamos através da beneficência, que é a condição do homem novo, ou seja, a caridade, a paciência, a tolerância, o amor ao próximo. É tudo aquilo que Jesus legou para a humanidade quando esteve em nossos meios. Então nós percebemos que quando nós damos oportunidade de ver essa vertente nos aprofundando em Allan Kardec, nós vamos perceber que nós temos muito que avançar no campo dos conhecimentos, daquilo que o mestre lionês Allan Kardec nos deixou,
sob a tutela dos ensinamentos de nosso Senhor Jesus Cristo. Kardec não pôs uma palavra na codificação kardeciana que não esteja sintonizado com a mensagem que Jesus nos legou há mais de 2000 anos. A dor, o sofrimento, as dificuldades, não é uma desgraça, como muitos imaginam, é uma bênção que vem fazer com que as provas de cada dia seja a colheita das expiações que fizemos ontem pelas dificuldades que a vida nos impõe, e o sofrimento que somos, o que vivemos no mundo espiritual pelas expiações. Amados irmãos, que possamos ser um pouco mais beneficentes, que possamos fazer um pouco mais a caridade, que possamos olhar um pouco mais aqueles que estão ao nosso lado e perceber que é sempre possível dar alguma coisa que julgamos ser nosso. E tenha certeza que quando fazemos com o coração, não há de nos faltar, porque nós estamos trabalhando pelo engrandecimento de nosso próprio coração. Queridos irmãos, que Jesus nos abençoe, que Jesus nos proteja, e vamos então fazermos a prece de encerramento das nossas atividades. Você que ainda não teve a oportunidade de acompanhar desde o começo da nossa transmissão, o culto do Evangelho no Lar, eu vou pedindo para que você possa ir colocando a água sobre a mesa, porque a água é um componente fortíssimo que nos auxilia em nosso coração. Na mesma revista de 1862, nós vamos encontrar uma mensagem de Hahnemann. E Hahnemann, atendendo um pedido de um médico que estava na plateia, questionando se os remédios homeopáticos eram importantes. E Hahnemann dá, já do outro lado, ou seja, numa outra dimensão, ele dá uma visão magnífica, maravilhosa, do que vem a ser a medicina que cuida da nossa parte espiritual. Então nós percebemos que a água, quando sob um efeito da prece, ela tem um papel fundamental para podermos permitir que os bons espíritos coloquem um remédio, mudando a sua fórmula, mudando as suas células, para que possamos receber o auxílio que tanto necessitamos. Vamos então olhar essa imagem de Jesus, para nós podermos trazê-la para dentro de nós. E eu vou, de uma certa forma, relembrar uma prece que quem trouxe naquela época para Kardec, para o seu grupo, foi exatamente a mesma pessoa que trouxe a mensagem de hoje, que é Caritas. É uma mensagem muito bonita, é uma prece linda, que vale a pena nós refletirmos. Deus, nosso Pai, vós que sois todo poder e bondade, dai a força àquele que passa pela aprovação. Dai a luz àquele que procura a verdade. Ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Pai, dai ao culpado o arrependimento, ao espírito, a verdade, à criança, o guia, ao órfão, o pai. Senhor, que a vossa bondade se estende sobre tudo que criaste. Piedade, Senhor, para aquele que não vos conhecem. Esperança para aqueles que sofrem. Que a vossa bondade permita aos espíritos consoladores derramarem por toda parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um raio,
Uma faísca do vosso amor pode abrasar a terra, deixando-nos beber nas fontes dessa bondade fecunda e infinita. Todas as lágrimas secarão, todas as dores acalmar-se-ão, um só coração, um só pensamento subirá até vós, como um grito de reconhecimento e de amor. Como Moisés, sobre a montanha, nós vos esperamos com os braços abertos, ó poder, ó bondade, ó beleza, ó perfeição. E queremos de alguma sorte alcançar a vossa misericórdia. Deus, dai-nos a força de ajudarmos o progresso a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura, dai-nos a fé e a razão. Dai-nos a simplicidade que fará de nossas almas um espelho onde se refletirá a vossa santa e misericordiosa imagem, que assim seja. Abrindo os nossos olhos, ainda vendo um pouquinho mais essa imagem de Jesus, para nós podermos ir para o encerramento das atividades do culto do Evangelho da noite de hoje. Nós vamos...